o time do Corinthians, não sei se é um jeito do Cristóvão de jogar, é claramente muito mais coletivo do que individual. A colaboração, é o espaço ali do quarto zagueiro, ó, você vê? Essa jogada do gol, tá vendo o Gustavo Henrique? É. Ele não precisava ter ido. É. Onde ele tá agora? Vê nesse lance. Ele tá posicionado aonde o Marlone vai chegar. Luiz Felipe tá no Gustavo e ele tá ali, ó. Tá ali, ele não precisava sair dali. O Renato acompanhou o Rodriguinho. Tá, né? Bom, o cara tá de costas, não precisa ir outro. Ali naquele espaço que ele saiu, o Marlone entrou pra bater no gol. E aí, eu acho que o Marlone faz outro detalhe. O Zeca poderia ter acompanhado, que no início da jogada ele tá do lado do Marlone. O Marlone se projeta e ele para no lance. Você tava falando alguma coisa? Você falou meio-campo do Santos, completo. Sem o Lucas, e o Lucas nem tem jogo.